estiver triste, não fique triste. Jesus te ama, crente. Eu te amo também. Deus derramou seu sangue para nos salvar. O Cordeiro de Deus morreu na cruz para nos salvar. Jesus te ama. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Alô, alô, queridos ouvintes, a paz do Senhor Jesus para vocês. JB chegou para te deixar muito feliz, muito alegre. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja na sua vida. Hoje é quarta-feira, né? E eu quero dizer para vocês o seguinte. Continue aqui na Rádio JB, deixe seu like, participe da nossa programação, registre sua participação aqui na Rádio da Alegria. Por acaso você tem alguma música bonita que, mesmo que seja uma música do passado, né, um louvor, ou aquele lançamento abençoado, se você quer ouvir também uma mensagem, quer receber oração, deixe aí nos comentários ou deixe aí no WhatsApp da Rádio JB, que é o 31 98226 9805. Deixe aí sua sugestão para a Rádio da Alegria também, eu aceito. Hoje é o último capítulo de João. Vamos ler o livro de João, um livro... A Bíblia toda é maravilhosa, mas eu digo para você uma coisa. O livro de João é um livro que eu me identifiquei assim muito com ele, porque primeiramente, né, ele leva meu nome, né, João. Segundo, João tem umas histórias maravilhosas e eu digo para você uma coisa, a Bíblia toda é maravilhosa, mas João também é maravilhoso. Então aqui vamos ler aqui João 21, né, o último capítulo. Porque a gente sabe que chegar no último capítulo é uma vitória muito grande. Depois disso, manifestou-se Jesus outra vez aos discípulos junto ao mar de Tiberíades. E manifestou-se assim. Estavam juntos Simão Pedro e Tomé, chamado Dídimo, e Natanael, que era de Caná da Galileia, e os filhos de Zebedeu e outros 2 dos seus discípulos. Disse-lhe Simão Pedro: vou pescar. Disseram-lhe eles: também nós vamos contigo. Foram e subiram logo para o barco, e naquela noite nada apanharam. E sendo já manhã, Jesus se apresentou na praia, mas os discípulos não conheceram que era Jesus. Disse-lhes, pois, Jesus: filhos, tendes alguma coisa de comer? Responderam-lhe: não. E ele lhes disse: lançai a rede à direita do barco e achareis. Lançaram-na, pois, e já não a podiam tirar pela multidão dos peixes. Então aquele discípulo a quem Jesus amava, disse a Pedro: é o Senhor. E quando Simão Pedro ouviu que era o Senhor, cingiu-se com a túnica, porque estava nu, e lançou-se ao mar. E os outros discípulos foram com o barco, porque não estavam distantes da terra, senão quase 200 côvados, levando a rede cheia de peixes. Logo que saltaram em terra, viram ali brasas e um peixe posto em cima e pão. Disse-lhe Jesus: trazei dos peixes que agora apanhastes. Simão Pedro subiu
Simão Pedro subiu e puxou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes, e sendo tantos, não se rompeu a rede. Disse-lhe Jesus: Vinde, jantai. E nenhum dos discípulos ousava perguntar-lhe: Quem és tu? Porque sabiam que era o Senhor. Chegou, pois, Jesus e tomou o pão e deu-lhes, e semelhantemente o peixe. E já era a terceira vez que Jesus se manifestava aos seus discípulos depois de ter ressuscitado dos mortos. E depois de terem jantado, disse Jesus a Simão Pedro, filho de Jonas: Amas-me mais do que estes? E ele respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhes: Apacenta os meus cordeiros. Tornou a dizer-lhe segunda vez: Simão, filho de Jonas, amas-me? Disse-lhe: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhes: Apacenta as minhas ovelhas. Disse-lhe terceira vez: Simão, filho de Jonas, amas-me? Simão entristeceu-se por ter-lhe dito terceira vez: Amas-me? E disse-lhe: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe: Apacenta as minhas ovelhas. Na verdade, te digo que quando eras mais moço, te cingias a ti mesmo e andavas por onde querias, mas quando já fores velho, estenderás as mãos, e outro te cingirá e te levará para onde tu não queiras. E disse isso significando com que morte havia ele de glorificar a Deus. E dito isso, disse-lhe: Segue-me. E Pedro, voltando-se, viu que o seguia aquele discípulo a quem Jesus amava, e que na ceia se recostava também sobre o seu peito. E que dissera: Senhor, quem é que há de trair? Vendo Pedro a este, disse a Jesus: Senhor, e deste que será? Disse-lhe Jesus: Se eu quero que ele fique até que eu venha, que te importa a ti? Segue-me tu. Divulgou, pois, entre os irmãos o dito de que aquele discípulo não havia de morrer. Jesus, não lhe disse que não morreria. Mas se eu quero que ele fique até que eu venha, que te importa a ti? Este é o discípulo que testifica dessas coisas e as escreveu. Sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. Há, porém, ainda muitas outras coisas que Jesus fez, e se cada uma das quais fosse escrita, cuido que nem ainda o mundo todo poderia conter os livros que se escrevessem. Amém. Isso aí, graças a Deus finalizamos mais um livro da Palavra de Deus. Hoje agora vamos iniciar, próximo capítulo agora de Atos. Muito obrigado a todos pela paciência de me ouvir aqui e de me acompanhar nessa leitura abençoada. Deus abençoe a todos. Vamos ouvir um sucesso com Voz da Verdade, um sucesso muito bonito aqui. Voz da Verdade, um sucesso muito bonito aqui. E assim vai ser a programação da Rádio também. Muito obrigado. Mais uma vez, André. Pense duas vezes antes de desistir. Não pare, lute, é tempo de vitória. Você pode sim, sim, você consegue sim, sim.
sim, você tem poder. Deus habita dentro de você. Vence 2 vezes antes de desistir. Não pare, lute, é tempo de vitória. Você pode sim, você consegue sim, você tem poder. Deus habita dentro de você. Grite bem alto tua vitória, profetize e acontecerá. Tua boca é a boca de Deus que falou e tudo se fez, que mandou e tudo apareceu. Já decidi, não vou mais desistir. Cristo vai comigo. Vou caminhar, o alvo vou acertar, a flecha é o meu Deus. Vocês são uma bênção. Decidi, não vou mais desistir. Cristo vai comigo. Vou caminhar, o alvo vou acertar, a flecha é o meu Deus. Já decidi, não vou mais desistir. Cristo vai comigo. Vou caminhar, o alvo vou acertar, a flecha é o meu Deus. Ao nome dele lá. Oh, aleluia, vai louvando. A tua bênção está na sua frente. Isso, vai pegar fogo, hein? Vai, povo de Deus, sobe, eu quero só aquela parteira lá, só eles lá. Quero ver quem mais
sente a presença de Deus aqui. Olha, eu quero aquela outra plateia lá. Opa, tá bom aí. Fala em língua estranha. Deixa o Espírito Santo te tocar. Agora eu quero o estádio inteiro. Vai, vai. Mais rápido! Vai! Sai do chão! Sai, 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 sai! Bora você! Seleciona eles aqui! Bota a verdade, eu acredito lá no Pará! Rádio JB, trazendo alegria pra você. Rádio JB. É